Jorge Campinas, Buenas Azul Dumont, ponto de Paradona, 5. Buenas Azul Dumont, autorizado a alinhar e decolar da 15. O vento 050 graus, 5 nós. Ajuste no 020. Alinha e decola da 15 no 020, Azul Dumont. Campinas, muito bom dia. 264 pontos, tronco espera. Ponto espera da noite. Bom dia, azul 25 no 4, confirme? Ali mantém azul 25 no 4. Ali mantém. O 25 no 4, autorizado a decolagem, vento 070 graus, 4 nós.